Bom dia, bom dia. Hoje, 12 de setembro de 2022, são agora 6 horas da manhã, passando aqui na BR-101. Depois de estância. Depois de estância, sentido apropriar Alagoas. Usando a camisa aqui que minha filha deu. Tchutchuca deu. Beijo, Tchutchuca. Porque dia dos pais, né? Ela tem um negócio muito interessante. Ela dá as coisas a mim. Ela deu a xícara e o xicrão e a camisa. Aí ela, ao invés de colocar papai, eu te amo, alguma coisa assim, ela sempre bota ela enchendo a bola dela, né? Da camisa aqui. Ela bota sempre um negocinho pra encher a bola dela. Ela não enche a bola do pai, não. Ela é linda, parabéns por ter uma filha linda, parabéns por ter uma filha maravilhosa, inteligente e isso aqui no mundo. Eu disse a ela, vai ter truco. E vai, viu? Qualquer hora dessa eu vou dar uma camisa a ela. Vou mostrar um pouco do trecho aqui. Só não esqueça de dar aquele like, beleza? Pra ajudar o canal a crescer ainda mais, valeu? A Rocha Vieta tá aí, pai. Hoje, se Deus quiser, estou entrando no estado de Pernambuco. Deus permitir. A gente está mais ou menos em 130, 140 km da divisa. Com Alagoas, né? Da 140 km da divisa com a Lagoa, Sergipe com a Lagoa, própria APA, Porto Real do Colégio. Chegar lá um pouco mais de 7 horas, eu dou uma paradinha para comer aquele cuscuz. Sequência na viagem. Tava achando que ia chegar hoje, né? Ou domingo à noite ou hoje pela manhã. Minhas contas era essa. Só que houve um probleminha. Probleminha que eu perdi 2 dias praticamente por causa do coletor. O coletor deu problema. Aí, infelizmente, houve os atrasozinhos, né, que é normal. Trabalha no trecho é assim mesmo, trabalha em cima de imprevistos.
Aí Deus quiser, tá dando tudo certo. Deus é bom demais. Vou ver como é que tá lá o andamento da obra, graças a Deus, cada dia mais perto de voltar para casa. Sei que a delegada só tava elogiando, né, o trabalho do Pedro. Disse que o homem é topado de tudo. Se trabalhar bem mesmo. É ovado. Eu finalizar 100% a casa, 100% eu acredito que, como eu já falei, né, antes, só vou finalizar essa reforma 100% pronta no prazo de um ano, mais ou menos, né, contando a partir do momento que eu voltar para minha casa. Você dentro de casa, as coisas andam mais rápido. Acredito que no prazo de um ano a obra finaliza, a reforma. Por que um ano? Porque é muito gasto, pessoal. Gasto demais. Tô com o cartão estourado. Meu cartão mesmo, tô sem limite, né? Comprando as coisas e dinheiro, porque o cartão não libera limite. O limite é pequeno, né? Vou dizer assim, né? Eu comprava tudo de uma vez, parcelava em 24 meses, terminava logo tudo. 24 meses dá umas parcelas razoáveis para me pagar. Aí não tem como, né? Aí vai ter que estar assim, né? Paga um mês um cartão. Aí compra uma coisa em dinheiro, a outra no restante do saldo que ficou do cartão. Ou então compra no cartão e o dinheiro que era para comprar mais material já manda o pedreiro botar logo. Mas devagarzinho, devagarzinho, a gente chega lá, se Deus quiser. Chegar em casa já vai ter a segunda laje batida. Algumas paredes em pé na parte de cima. Deixa eu ver o que mais. O andar de cima, onde fica os quartos, tudo rebocado, que já a mulher falou que já tá tudo rebocado. Começar a entrar na elétrica. Elétrica e do que mais, meu Deus? Encanação, tubulação. E essa semana eu vou pedir pro pedreiro fazer a cisterna e as escadas. Chegar em casa vai ser a primeira coisa que eu vou dizer a ele. Eu vou até mandar um zap pra ele hoje. Levado, eu quero a escada pronta. Daqui pra sexta-feira, as duas escadas. Show de bola, show de bola, tá ficando, graças a Deus. Agora é feito, eu falei, pessoal. É um investimento muito alto, vale a pena. E graças a Deus, eu não tô com, vamos dizer assim, mesmo com todas as dificuldades que tô tendo, né? Eu e a delegada, eu não tô fazendo só ela. Ela é outra guerreira que me ajuda muito.
só vou querer botar tudo topado. Em que sentido? Eu não vou querer botar cerâmica, vou querer botar porcelanato. Os dois andares. Cozinha, a delegada quer de granito. A cozinha americana, ela quer de granito. Eu preferia porcelanato também, mas ela quer de granito. Quem sai, quem escolhe é ela. Ela diz, ah, mas a gente tá podendo, bota a cerâmica mesmo, ela tá naquela, né? Eu digo, eu espero mais um pouquinho. Eu só boto porcelanato. Na frente nos pisos. Deus quiser, quero um gesso no teto, um freeze. E quero amassar as paredes todinha de um canto a outro. Pra ficar aquela pintura parecendo de hospital. Topada. As paredes de escritório. Vou terminar tudo. Deus quiser, em um ano termino tudo. O projeto é esse, né? Se tiver um atraso, um adiantamento, graças a Deus. Aí em um ano, depois que estiver morando lá, terminando tudo, aí eu vou entrar em imóvel. Casa nova, pé de móvel novo. Vou fazer uma dívida tamanho do trem, vamos trocar um bocado de coisa. Deus abençoa demais. Deus abençoa demais quem confia nele. E quem trabalha também, né? Ditado que Deus é pai, né, padrasto? Não, e é verdade. A gente tem que fazer por merecer também. Não é esperar cair do céu, não. Vou botar um copinho em cima da televisão esperando que as coisas vai acontecer do nada, não. Deus mostra o caminho. Mostra as opções. A gente que tem que fazer a decisão de correr atrás. Deus abençoa. Deus ajuda quem sempre madruga, né? De onde está. É a coisa mais certa que tem. Durante o dia tem mais vídeo, pessoal. Encerrar esse vídeo por aqui. Quem quiser ajudar a obra do Marreco e o canal, né? Um Pix. A chave Pix está aí na vinheta do vídeo. Abraço a todos e fiquem com Deus.